Universo em desencanto, imunização racional, a verdadeira origem da humanidade, energia racional, 770, volume do histórico do racional superior. Universo em desencanto, a luz verdadeira do animal racional é a luz do mundo de sua origem, a luz racional do mundo racional. Conhecimento de retorno da humanidade ao seu verdadeiro mundo de origem, o mundo racional, por meio da energia racional, que é o que faz a ligação do ser humano ao mundo racional. Universo em desencanto, imunização racional. 770, volume do histórico. A complementação da cultura racional. Complementação da escrituração supletiva, que é o histórico completivo da ressurreição de toda a humanidade. Conhecimento de onde todos vieram e para onde todos vão, como vieram e como vão. O princípio e o fim do mundo, a salvação de todos. Há milhões de milênios que a natureza vem preparando toda a humanidade, morrendo e nascendo, morrendo e nascendo, morrendo e nascendo, até a energia racional desenvolver o raciocínio de todos. Quando todos estiverem com o raciocínio desenvolvido, estão prontos para voltar ao seu estado natural, que é no primeiro mundo, o mundo racional, com seu corpo de energia de vida eterna, com seu progresso de pureza. Na natureza, nada se perde, nada se cria. Tudo se transforma de uma vida para outra. E se são feitos pela energia, pior que tem, pela energia magnética, pela energia que é mal puro, é o puro mal, como quadrúpedes e bípedes, como bípedes. Por isso que os quadrúpedes são ferozes, para ver que nada se perde, nada se cria, tudo se transforma de uma vida para outra. A vida é de transformações, por isso todos se transformam para o seu verdadeiro estado natural, que é o primeiro mundo, o mundo racional, com o seu corpo de energia de vida eterna, com o seu progresso de pureza. E se são filhos do eixo da Terra, e por isso são verdadeiros Exus, para espetar os materialistas que acham que a vida tudo é, com o garfão na mão, porque os materialistas pensam que a vida é nascer, sofrer e morrer, não sabem que a vida é um conjunto de ruínas reunidas que por si mesmo se destrói, por isso são materialistas. Em 1935, terminou a fase do pensamento, e não sentiram a mudança dessa fase por viverem artificialmente. E quem vive artificialmente vive contra a natureza. E não sentiram as mudanças dessas energias. Hoje, todos que passaram a se conhecer estão ansiosos para voltar para o seu estado natural, que é um corpo de energia de vida eterna, com o seu progresso de pureza. Há milhões de milênios que a natureza vem procurando aperfeiçoar a humanidade, aperfeiçoando todos, morrendo e nascendo, morrendo e nascendo, morrendo e nascendo, para que todos voltem para o seu estado natural, que é um corpo de energia de vida eterna, com o seu progresso de pureza no mundo racional. O mundo só cheira a defuntos, porque está aí a fase de que ninguém tem garantias, e por isso continuam os assaltos, os roubos, todos sendo rendidos por armas de fogo. E estamos na fase de salve-se quem puder e se puder. Todos querem viver, ninguém quer morrer. E a matéria é um conjunto de ruínas reunidas que por si mesmo se destrói. Estamos na era do fogo,
e na era de salve-se quem puder e se puder. O mundo está de uma forma que ninguém pode viver mais nele, porque estamos na era de salve-se quem puder e se puder. A mortandade sem necessidade, matando uns aos outros à toa, está mesmo. Salve-se quem puder e se puder. O terrorismo matando muita gente, por isso, porque o pensamento é inimigo do pensador. Se o pensamento tiver que fazer uma viagem, se o pensador tiver que fazer uma viagem e perder a vida nessa viagem, o pensamento não avisa, porque o pensamento é inimigo do pensador. Ele não avisa o que vai acontecer. E há milhões de milênios que vem a natureza preparando todos para voltar ao seu estado natural. E nada se perde, nada se cria, tudo se transforma de uma vida para outra. E a matéria é um conjunto de ruínas reunidas que por si mesmo se destrói. E há milhões de milênios que a natureza vem preparando a humanidade, morrendo e nascendo, morrendo e nascendo, morrendo e nascendo. Vem preparando a humanidade, que a energia racional desenvolve o raciocínio de todos. Depois que o raciocínio de todos estiver desenvolvido, estarão prontos para voltar ao seu estado natural, com seu corpo de energia de vida eterna, com o seu progresso de pureza. E estamos na fase do terceiro milênio, a fase da racionalização dos povos, onde todos vão conhecer o mundo de sua raça e saber como voltar para ele, porque todos são de raça racional. Depois que todos estiverem com o raciocínio desenvolvido pela energia que está comandando a natureza, a energia racional volta para o seu estado natural, que é ser um corpo de energia de vida eterna com o seu progresso de pureza. E há milhões de milênios que vem a natureza preparando a humanidade para voltar ao seu estado natural. Preparando todos, morrendo e nascendo, morrendo e nascendo, morrendo e nascendo. Para depois que a energia que está comandando a natureza, a energia racional, desenvolver o raciocínio de todos. Depois que estiverem com o raciocínio desenvolvido, estão prontos para voltar ao seu estado natural, que é ser um corpo de energia de vida eterna, com o seu progresso de pureza. E nada se perde, nada se cria, tudo se transforma de uma vida para outra, e vão se transformar na energia pior que existe, como bicho irracional, e essa transformação é feita pela energia magnética, a energia pior que existe. E o pensamento não foi feito para acertar, porque a energia magnética é a pior que existe, é a pior energia que existe, a energia magnética, porque é uma energia feroz, porque o magnético só faz o mal, não faz bem a ninguém. E se tornam as feras bravias, se tornam em feras bravias, porque são feitos pela energia magnética, como bichos quadrúpedes e bípedes. E por serem filhos do eixo da Terra, são verdadeiros Exus. E vão espetar com o garfão na mão, os materialistas, para deixarem de ser materialistas, porque essa vida é nascer, sofrer e morrer. Eles não sabem que essa vida é um conjunto de ruínas reunidas que por si mesmo se destrói. E esse conjunto de ruínas só pode ir para o mundo racional. E esse conjunto de ruínas reunidas só pode ir para o mundo racional quando desenvolver o seu raciocínio. Depois do raciocínio ficar desenvolvido pela energia racional, estão prontos para voltar para o seu estado natural, que é ser um corpo de energia de vida eterna com o seu progresso de pureza.
E há milhões de milênios que vem a natureza preparando a humanidade, morrendo e nascendo, morrendo e nascendo, morrendo e nascendo, para depois serem desenvolvidos o raciocínio de todos pela energia que está comandando a natureza, a energia racional. Depois que estiverem com o raciocínio desenvolvido, estarão prontos para voltar ao seu estado natural, que é ser um corpo de energia de vida eterna, com o seu progresso de pureza. E há milhões de milênios que vem a natureza preparando a humanidade, morrendo e nascendo, morrendo e nascendo, morrendo e nascendo, preparando a humanidade para que todos serem desenvolvidos, preparando a humanidade para que todos serem desenvolvidos a energia racional, que é a energia que está comandando a natureza. Depois que todos estiverem com o raciocínio desenvolvido, estão prontos para voltar ao seu estado natural, que é no primeiro mundo, o mundo racional, com o seu corpo de energia de vida eterna, com o seu progresso de pureza. E o pensamento não foi feito para acertar. Se o pensamento fosse feito para acertar, não existiria desacerto na vida dos pensadores. O pensamento foi feito pela energia elétrica para dar uma chuva de pau no pensador. E muitos estão botando os livros debaixo do colchão para desenvolver o seu raciocínio e sonhar com o mundo racional. Se o pensamento não fosse inimigo do pensador, não existiria esses crimes, essas desavenças que estão existindo no mundo. E estamos na fase do terceiro milênio, que é a fase da racionalização dos povos, que é toda a humanidade conhecer o mundo de sua raça e saber como voltar para ele, porque todos são de raça racional. E a energia racional que está comandando a natureza está tratando de desenvolver o raciocínio de todos para todos voltar ao seu verdadeiro estado natural, que é no primeiro mundo, o mundo racional, com o seu progresso, com o seu corpo de energia de vida eterna, com o seu progresso de pureza. E essa energia do primeiro mundo está materializada na glândula pineal, que é o istmo do mesencéfalo, na cabeça de todos, na cabeça de toda a humanidade. E que depois de desmaterializada pela cultura racional, voltar ao seu verdadeiro estado natural, que é ser um corpo de energia de vida eterna, com o seu progresso de pureza. Depois que todos estiverem com raciocínio desenvolvido, voltarão todos para o seu estado natural. E a energia que está comandando a natureza, que é a energia racional, depois de todos prontos, volta ao seu estado natural, que é ser um corpo de energia de vida eterna, com o seu progresso de pureza. O mundo está passando por horas negras, porque existem tantos males no mundo que a coisa está preta no mundo inteiro. Existe a AIDS, o AIDS, existe o câncer, existe a leucemia. Existem essas moléstias todas e ninguém está livre dessas moléstias, porque estão expostos aí a todas as moléstias que existem. E por isso, no mundo, as coisas estão pretas. O mundo está em trevas. E toda a humanidade criou o seu Deus. Um criou Buda, outro criou Alá, outro criou Maomé e outro criou Jeová. E todas as Bíblias são diferentes umas das outras. A natureza está favorecendo a humanidade, morrendo e nascendo, morrendo e nascendo, morrendo e nascendo, para que todos voltem com o raciocínio desenvolvido ao seu mundo de origem, ao mundo racional. E o raciocínio
será desenvolvido pela energia que está comandando a natureza, a energia racional. Depois que o raciocínio de todos estiver desenvolvido, todos estarão prontos para voltar ao seu estado natural, que é no primeiro mundo, o mundo racional, com o seu corpo de energia de vida eterna, com o seu progresso de pureza. E há milhões de milênios que a natureza vem repetindo sempre o seu procedimento, morrendo e nascendo, morrendo e nascendo, morrendo e nascendo, até todos ficarem com o raciocínio desenvolvido pela energia que está comandando a natureza. Quando todos ficarem prontos pela energia que está comandando a natureza, estão prontos para voltar ao seu estado natural, que é ser um corpo de energia de vida eterna, com o seu progresso de pureza. Há milhões de milênios que vem a natureza preparando a humanidade, morrendo e nascendo, morrendo e nascendo, morrendo e nascendo. E quando acabar essa parte, a natureza que está governando, a natureza que está governando a natureza, a energia racional, desenvolverá o raciocínio de todos. Depois que todos estiver com o raciocínio desenvolvido, voltará para o seu estado natural, que é ser um corpo de energia de vida eterna, com o seu progresso de pureza. E a matéria é um conjunto de ruínas reunidas que por si mesmo se destrói. Não chega já esse montão de ruínas que existe para destruir a humanidade? O câncer, o AIDS e a leucemia para destruir a humanidade. A continuação dessas